deserto, intacto há milhões de anos. Porém, testemunha da seguinte profecia bíblica: um dia, os mansos herdarão a terra. Tem certeza disso, Jorge? Eu não teria dirigido 30 quilômetros no deserto se não tivesse certeza. Olha a sua volta. Não tem ninguém aqui. Tem dinheiro aqui. Muito dinheiro. Estão pagando um dólar por meio quilo de cobre. Aí dentro tem uns 2.000 quilos de fio de cobre nos esperando. Tem certeza que não tem ninguém aqui? Eu descobri esse lugar à tarde, quando estava ajudando a arrumar um local para a festa de um gringo otário. Não há ninguém aqui. Pode acreditar. Olha! Cápsulas de bronze. 75 centavos, meio quilo. Cápsulas? E cadê as pessoas que dispararam? E qual foi o motivo? A gente está no deserto. As pessoas atiram em tudo que vem. Fica calmo. Nós vamos ficar ricos. É como se tivéssemos encontrado dinheiro no chão. Olha só. Não pode ser.
atrasado. Bom, não dá pra chegar atrasado na própria festa, cara. É impossível. Só quero que a gente esteja lá quando ele chegar. Não acredito que finalmente vou conhecer ele. Correção, a gente vai conhecer ele. Você nem estaria lá se eu não tivesse mandado tão bem naquela corrida. Você não teria mandado bem se eu não tivesse refeito o seu motor. Na real, aquele último pulo teria te matado. É por isso que eu vou levar meu mecânico maravilhoso e melhor amigo pro palco quando eu for receber a medalha do erradicador em pessoa. Eu não teria conseguido sem você, parceiro. Falando nisso, como é que tá o meu bebê? Instalei uma suspensão nova. Tava precisando depois daquele pulo. Boa, irmão. Ah, e eu troquei o sistema de exaustão. Isso deve te dar mais potência. Tá bom, já chega desse papo técnico. Minha festa da vitória tá esperando. Cerveja, motos, deserto, umas gatas e o erradicador, cara! Ah, esse dia vai ser inesquecível. Desaparecidos. Entra aí, meu querido. Baby, don't let go, I can't go home, I can't do this alone, oh no. Aí, o que tá fazendo? O deserto é pra lá. Eu sei, mas a gente tem que fazer uma parada antes. Essa é a rua da Lisa. O quê? Ah, é, eu sei, eu convidei ela. Você tá brincando comigo, né? Eu brincaria com você? Talvez sim, mas não dessa vez. Eu não acredito que você fez isso. Eu só tava tentando te ajudar, cara. Um dia você vai ter que agir como um homem e falar que gosta dela. Porque senão, bem, outro cara vai fazer isso no seu lugar. Hum? A sorte favorece os bravos. Quem não arrisca, não petisca. É como o erradicador diz. Acredite em si mesmo. Porque ninguém mais o fará. Mas isso é só um filme. Bom, talvez seja a hora de começar a viver o filme da sua vida, meu amigo. E se isso fosse um filme, essa parte seria em câmera lenta. Ai, minha virgenzinha do céu. É, ela é uma gracinha mesmo. Oi, Lucas. E aí, Lisa? Oi, Brian. Obrigada. Valeu mesmo pela carona. Como eu podia negar uma festa de arromba a uma linda dama? Seria muita irresponsabilidade. Vi seu nome na lista de honra do coordenador, Lisa. Muito legal, parabéns. Valeu. Pena que não tô na lista do reitor como certas pessoas. Ah, não é nada demais. Tive que dar meu sangue pra entrar na lista do coordenador. E você diz que não é nada demais estar na lista do reitor? Tá tentando jogar na minha cara? Não, eu digo, é maravilhoso, claro, mas... Ah, tô tirando uma com a sua cara. O que eu quis dizer foi, meus parabéns, Brian. Que saco! Chega de falar de faculdade. Bora pra festa! Então, vocês vão conhecer o erradicador, né? Estão ansiosos? Será que macaco quer banana? É claro que a gente tá, não é, Brian? É, com certeza. Vai ser incrível. Não tem como não ser incrível, gente. Eu sei que todo mundo adora o original, mas eu acho que a parte 3 é a obra-prima mais subestimada de todas. Pra mim, a parte 3 expressa o tema dos filmes, sabe? As cenas de ação e o enredo ridículo, combinados com um orçamento alto, definem muito bem o que eu considero o filme perfeito do Erradicador. Até agora, pelo menos. E eu ouvi por aí que estão começando a gravar a parte 7. Vocês deviam perguntar isso pra eles, sabia? O que esses caras estão fazendo? São os irmãos Guarisco. Ah, não vai rolar. Capacete, não. Segura o volante. Segura o volante. O que tá acontecendo? Dirige. O que você tá fazendo? Me desculpa. O que ele tá fazendo? Ele é maluco. Eu sei.
É maneiro, né? Isso aí, fãs leais! O seu campeão chegou! Vamos começar a festa! Você é um trouxa arrogante, Lucas. Eu discordo da parte do trouxa, Tim. O Lucas venceu vocês na semana passada e agora acabou com vocês de novo. Mas ele nunca venceria sem a moto que você tunou. Todas as modificações que eu fiz foram válidas. Você que deu pra trás no último salto. Olha como fala comigo. Olha como fala, seu nerd. Ninguém fala com os guariscos assim. Ninguém. Faz um favor pra gente, Craig. Tira o pintinho do bumbum do seu irmão. Eu vou botar meu pinto... Cala a boca. Tchau, otários. Fique longe de mim, Lucas. Mas a festa é aqui. Base da corrida no Brasil. Cerveja grátis. Ei, Luca! Saca só, cara. Aí, toma aqui. Você tem que provar isso. O que é isso? É a receita de vodka da minha família finlandesa. Tem um toque especial. Você vai curtir. E aí, cara, quer um pouco? Não, valeu. Beleza. Minha cerveja! É forte, né? Nossa, tem gosto de gasolina. Ah, valeu, mano. Toca aí. Ah, cara, valeu. É o dia dessa festa. Bar Relax. Oi, Lisa. Vai lá falar com ela, cara. Hã? Hã? Você mal falou com ela, a viagem toda, até aqui. É difícil falar alguma coisa quando o seu motorista é o senhor personalidade, que pula da caminhonete pra acabar completamente com os seus arquirrivais numa mostra de destreza física e equidade mental. Como posso competir com isso? E tem mais. Ela nem precisa de mim pra se divertir na festa. Você tem que esquecer esse negócio de nerd solitário. As garotas gostam de confiança. Elas querem um cara que sabe o que quer. Alguém que segura o mundo pelas bolas. Manda ele agachar e faz ele tossir. Você quer ser um homem ou um rato? Um homem. Boa. Porque o rato só fica com o queijo. E o homem fica com a garota. E aí, senhoritas? Olha, acho que você tá no meu lugar. Se importa de me trazer uma bebida? Pode ser? Obrigado. Por que pediu pra minha amiga sair? Ah, só pra ter um pouco de privacidade. Você é a Lisa, não é? É, a Lisa. Isso. Então, é sério que você veio com aqueles dois otários? Tem algum problema com eles? Ah, não, não, não. Eu não. É o meu irmão que odeia os dois. Eu tô mais pra amante que lutador. Me entende? Sim. Aí, saca só. Não deu muito certo. Não. Ei! Caramba! Ai, meu Deus! Isso foi irado. Para, olha a sujeira que você fez. Tá tranquilo, depois eles limpam e a gente vai sujar ainda mais. O que quis dizer com isso? Eu sei lá, mas você é muito atraente. Ah, você me dá nojo. E você me atrai. O meu irmãozinho tá te incomodando?
Tá. Aí, seja um bom menino e vai dar uma volta. Eu sou seu irmão mais velho. Uhum. É só um ano mais velho. É, e você nunca vai me superar. Sempre vai ficar em segundo lugar. Ah, é mesmo? Vamos aplaudir o homem da vez, Lucas! Lucas, cadê você, cara? Qual é? Sobe aqui, cadê você? Tá todo mundo se divertindo! É! Beleza, primeiro, eu queria agradecer a cada um de vocês por terem vindo pro meio do nada pra comemorar a minha grande vitória! Eu tenho certeza que vocês vieram pela bebida liberada também, mas tá tranquilo. Eu também te amo, gatinha desconhecida. Mas sério, eu sou tão bom quanto a moto que eu piloto e minha moto não seria nada sem o meu mecânico mestre. Chega aí, Brian. Sobe aqui, irmão. Brian? O que é aquilo? Cara! Tá nervosa, hein, frutinha? Parece abandonada. Eu queria saber onde está o dono. Eu também. Não suja a natureza, cara. Ouviu isso? O quê? Fala sério, cara. Pra que isso? Você tá urinando em terras primitivas. Filisteu. Eu nunca ouvi falar desse termo na minha vida, irmão. Você tem uma outra cerveja? Não. Não tomei nenhuma até agora. E a culpa é de quem, cara? Olha, a solução para a sua sede e problemas amorosos está bem ali. Você vai voltar, não vai? É claro. Legal. Eu só vim, sabe, ver se você não estava pensando em... Porque se você tivesse, eu teria que sair com a Lisa. Sabe disso, né? Otário! Eu pareço assim tão sisudo? Eu não sei o que isso quer dizer, mas... com certeza parece deprimido. Eu não sou homem pra Lisa. Ela é tão legal e esperta e bonita. Você é esperto. Todo dia você usa palavras que eu nunca ouvi, cara. Você sabe consertar máquinas que eu só sei pilotar. É isso que eu tô falando. Eu não sou nada além de um sistema de suporte. Um cara que fica nos bastidores enquanto todo mundo passa voando. Essas dúvidas e baboseiras existenciais não vão te ajudar a se aproximar dela. Como você sabe o que é existencial e não sabe o que é filisteu? Sei lá. Ih, filistino. Irmão, que parada é aquela? Vamos ver o que é aquilo, cara. Lá embaixo? É. Claro que não, a gente pode se perder ou se machucar. Ah, deixa de frescura. Irmão. Nossa, isso é incrível! Cara, Indústrias Chicane. Onde foi que eu ouvi esse nome? Ah, em todo lugar. Eles patrocinaram a festa, a corrida. A logo tá na sua camisa, pelo amor de Deus. Ah, que interessante. A Chicane faz de tudo. Desde o touchscreen do seu celular aos plásticos protetores do seu capacete. É meio estranho ter uma fábrica de capacetes no meio do nada. Acho que não é isso que eles fazem nessa unidade. Eles são os maiores fornecedores dos militares nos Estados Unidos. Sinistro! Então é tipo uma fábrica secreta de bombas? E parece que uma delas já explodiu. Não sei não, mas acho melhor a gente voltar. Para de frescura, vem logo. Isso é muito maneiro! É uma propriedade privada. Ah, fala sério, cara! Pode ter seguranças, ou sistemas de defesa, ou armadilhas lá dentro. Ou
Podem ter segredos do governo que, se a gente descobrir, vamos ficar marcados, caçados pelo resto das nossas vidas por helicópteros pretos. Ah, droga! O que eu te disse, cara? Qual é? Isso é incrível! Cara! Que cheiro é esse? Quem liga? Parece o Erradicador parte 3, na cena da luta com o Barão. Isso foi na parte 4. Nossa! Isso é muito irado, cara! Irado? Cara, isso é muito assustador. Não seja estraga prazeres. Você sempre quis fazer uma coisa assim. Essa é a sua chance. Cara! Quê? Você me disse que não tinha mais cerveja. Eu só tava tentando te fazer voltar pra festa, cara. Olha, eu vou arranjar uma pra você, mas agora vamos explorar. Vamos curtir, anda. O que deviam fazer aqui? Oh. Ah, o que é isso? É... sangue? Não, não é sangue, cara. É... só alguma coisa nojenta. Acho melhor a gente ir embora daqui. Vamos voltar pra festa. O seu recente entusiasmo pra ir pra festa é inspirador. Mas eu quero muito saber o que tem lá embaixo. Essa empresa faz muita coisa irada pros militares, não faz? Então? Talvez a gente ache alguma coisa legal, ultra secreta. É, porque é isso que as empresas multibilionárias fazem quando abandonam uma instalação. Deixam coisas importantes espalhadas por aí pra qualquer um pegar. A gente nunca vai saber se ficar debatendo aqui, não é? Vamos. Estilo ninja. Isso. Caramba, cara. Lucas? Brian? Meninos? Ah, que estranho. Lucas? Brian? Nossa, você me assustou, garoto. Tudo bem, gatinho. Se estiver assustada, pode me abraçar. Eca? Você tá me seguindo ou o quê? Quê? Claro que não. Só queria saber se você tava bem. Uma garota linda assim não devia estar sozinha no deserto. Ah, fico melhor sozinha do que com um esquisito como você. Ah, qual é? Não precisa bancar a difícil. Não tem ninguém aqui pra impressionar. Se entregue aos seus desejos. Tá bom. É? Ah, sua vaca! Por que você fez isso? Me entreguei ao desejo de dar uma ajoelhada nas suas bolas. Doente. Isso! Vai rolar uma festinha aqui! Cara, vamos chamar todo mundo pra cá. Brian! Claro, transferir a festa. Que ideia brilhante. Vamos voltar lá e contar pra todo mundo. Só um minuto, frutinha. Quer parar de me chamar de frutinha? Cozinha. Cerveja. Olha isso, cara. Com certeza tem cerveja aqui. Ah, não tem, cara. Que azar. Ainda tá frio. Não acha estranho que uma instalação abandonada ainda tenha uma geladeira funcionando e tudo isso? O que você acha estranho? Eu acho interessante. Vamos! Lucas? Lucas! Você devia ter visto a sua cara. Vem cá ver isso aqui. Lote 9.
negócio é esse? Eu não sei, cara. Nojento. Tóxico. Tá escrito lote 9 na porta, cara. O que acha que pode ser? Olha, eu não sou detetive, mas eu acho que era o nono lote de alguma coisa que eles estavam fazendo. Você pergunta como se eu soubesse de alguma coisa. Você devia ser o espertinho aqui. O que é aquilo? Ah, agora tá achando que eu sei de alguma coisa que você não sabe. É uma câmera de segurança? Não sei, não. Parece mais... O que foi isso? Vamos lá ver o que é. Tá brincando comigo? Qual é, frutinha? É você que tá me abraçando, boiolão. Tanto faz. Vamos. Essa ideia é terrível. Vambora. Olá, tem alguém aí? É sério isso? E se tiver um serial killer aqui? Aí a gente vai ser igual aquelas garotas dos filmes que morrem porque foram curiosas. Por que a gente tem que ser mulher nessa sua história ridícula? O quê? Vamos só até ali na frente. Por favor, vamos sair daqui. Tá. Beleza. Beleza. Declarar para uma garota deve ser tão apavorante quanto saltar de moto, mas pelo menos não é perigoso. A gente vai morrer, cara. A gente vai morrer. Se acalma. Me acalmar? Eu quase me morri quando vi aquilo. Fala sério, uma formiga gigante vai te fazer borrar as calças. Não é hora pra brincadeira, Brian. Eu odeio formiga, odeio. Acha que eu ficaria tão assustado se fosse um panda gigante? Porque... Atende. Sai, sai. Lisa? Por que ela tá te ligando? Lisa. Lucas, cadê você? Já te procurei em todo o canto. Escuta, Lisa, precisamos da sua ajuda. O quê? Espera, por que tá sussurrando? A gente achou um lugar sinistro. Isso ainda não explica por que você tá sussurrando. Fomos encurralados por uma formiga gigante. Estão de sacanagem comigo? Porque eu já cansei desses pervertidos dando em cima de mim. Pera, precisamos de ajuda. Fomos encurralados por uma formiga gigante. Encurralados pelo quê? Uma formiga gigante! Fala mais baixo. Eu tô perto do abismo e... Ela tá no abismo. Olha pra baixo. Vai ver um túnel. Quando você passar por ele, vai ver um lugar enorme. Entra pela porta da frente. Alô? Entra pela porta. Alô? Lisa? Descarregou. Droga! Liga pra ela. Não dá, Lucas. Eu não tenho o número dela. Então o que a gente faz? Encontra uma arma. Qualquer coisa. Beleza. Mas o que é que você vai fazer com isso? Bater nela até a morte? O que você vai fazer com isso? Café da manhã? Vambora. Thank you.
igualzinho ao filme do Jurassic Park. Exatamente igual. Eu não consigo fazer isso, cara. Por que tinha que ser uma formiga? Isso é muito estressante. Muito estressante. Não, não! Conseguimos! Nós conseguimos? Eu ajudei. Eu joguei a lata vazia pra Lisa distrair a formiga. De nada, Lisa. Ah, claro. Valeu, Lucas. Obrigado, Lisa. Aquilo foi incrível. Claro, de nada, Brian. Você tá bem? Fisicamente? Acho que eu tô bem. Mentalmente? Na verdade, eu não sei. Alguém pode me explicar o que aconteceu aqui? Claro! Você acabou com a raça daquele formigão. Ah, tá, que bom. Achei que o Craig tinha botado ácido na minha bebida. Uma experiência de sobriedade. Olha, eu acho melhor a gente sair daqui. Eu nunca tinha pensado nessa expressão, mas... eu tava meio chapado antes, e agora foi uma experiência de sobriedade mesmo. Lucas! A gente precisa sair daqui agora. É, eu concordo com ela. Pensa um pouco. As formigas costumam viver em colônias, não é? Uma formiga ferida libera feromônios de alarme que incita as formigas mais próximas a atacarem e atrai outras formigas distantes. Como você sabe disso? O quê? Você acha que só porque a Lisa é bonita, ela não pode ser inteligente? Tenho novidades pra você. A Lisa é mais que um rostinho bonito. Ela tem cérebro, personalidade e, obviamente, é super corajosa. Ei, Brian! Valeu pelas palavras gentis e tudo, mas... proteção contra formigas. Ah, entendi. Para. Mas você é inteligente e... Será que elas já foram? Não sei. Quer ir lá fora ver? Não, valeu. Você tá bem e tal? É, eu tô bem e tal. Ah, que bom. Sem serviço. É, o meu também. Tem que ter um jeito de falar com alguém. Olá? Olá? Caramba, olha as formigas, Cindy. Tão trabalhadoras.
Uau, e todas elas estão trabalhando pra rainha? Quanta gentileza! Parece que esse vídeo é da década de 1950. Quanto tempo tem esse lugar? É verdade, Billy e Cindy. As formigas têm muitas características admiráveis. Mas sua organização e habilidades ficam bem assustadoras quando elas têm o tamanho de um cavalo. Se abaixar e se esconder, pode funcionar na maioria dos casos, mas não desta vez. Entender os instintos naturais dessas criaturas vai ajudá-los a sobreviver caso haja uma infestação. Em vez de se abaixar e se esconder, nós recomendamos correr e evacuar. O Atom e você. Legal, tiro em primeira pessoa, adoro esses jogos. Cadê o controle? Ah, parece os jogos antigos que você curte. Eu acho que isso não é um jogo. O quê? Isso, vai, boa! Maneiro, cara. É isso aí? Esse vídeo será encontrado. Espero que não demore muito, porque elas botam milhares de ovos diariamente. Quem é esse maluco aí? Bota no jogo de novo. Eu sou o Dr. John Renard, do Projeto Elas. Após a eclosão original, em 1951, conseguimos conter o material para testes e experimentos. Combinamos parte do DNA alienígena original tirado de um meteorito com o DNA das formigas lava, pés e aranhas para criar aplicações comerciais que podem significar um grande progresso para toda a humanidade. Mas houve uma falha de segurança essa manhã. O Lote 9, o mais hábil do grupo, conseguiu antecipar o horário da alimentação e montou uma emboscada. Nossa segurança privada foi ineficaz. Vários de nossos melhores homens estão desaparecidos. Talvez mortos. Agora que o Lote se alimentou, tentará criar uma colônia em algum lugar escuro e frio para que a rainha possa botar os ovos. Felizmente, modifiquei o DNA das formigas. Elas precisam de etanol para abastecer compostos precursores, energia química e enzimas catalisadoras para criar monômeros. Os componentes das proteínas necessárias para fertilizar os ovos. E eu achando que você falava difícil. O que ele disse? Disse que elas precisam de etanol para terem os filhotes. Por sorte, estamos no deserto e é difícil encontrar etanol por aqui. O que você está procurando? Agradeço a Deus. A placa que diz que eles precisam de etanol para terem filhotes. Otário. É melhor eu não perder mais tempo. Ai, caramba! DNA alienígena, meteoritos, experimentos, aranhas, formigas gigantes. Isso é maneiro pra caramba! Bom, é muito assustador, mas eu preciso admitir que é muito maneiro. Gente! Gente! O quê? Etanol! E daí? É sério que não sabem o que é etanol? Avisá-los. Se pelo menos a gente pudesse ligar pra alguém. Pra isso, temos que sair daqui. Elas podem estar esperando a gente lá fora, cara. Se a Lisa estiver certa, elas saíram pra procurar bebida. Não temos outra opção, temos que ir. Beleza, mas se eu morrer, nunca vou te perdoar. Fechado. Não. Cerveja aqui. Ah!
Esquilinhos, eu venho em paz. Eu não tenho nozes pra vocês. Ah, caramba. Você não é um esquilo. É uma formiga. Parece que não. Vamos sair daqui. A gente tem que avisar alguém. Tipo quem? Eu sei lá, o exército, a marinha, a cavalaria, uma equipe de exterminadores. Anda logo. Isso, tá maluca? Eu tô tentando evitar que você mate a gente. Olha essa distância, você nunca conseguiria. Ah, e o Lucas conseguiria, é isso? O quê? Não, o Lucas também não. Ninguém conseguiria, nem o seu erradicador. O Lucas pelo menos tentaria. É, eu sei disso, e é por isso que ele é um mané. Agora podemos ir, por favor? Espera, quando ele pulou da caminhonete mais cedo, eu vi como olhou pra ele. Porque ele é um mané. A gente tem que falar sobre isso agora. Olha, eu sei. É uma situação catastrófica, mas não significa que tenha que fazer algo irresponsável. Você é mais esperto do que isso. Por isso gosto de você. Você gosta de mim? Ai, meu Deus, garotos podem ser tão burros às vezes. Gosto! É claro que eu gosto! Cara, por que mais eu concordaria em vir pro maldito deserto com um bando de bêbados fanáticos por esportes radicais? Mas achei que gostasse do Lucas. Olha só, Brian. Eu sei que você ama o Lucas, mas fala sério. Ele é um bobalhão. Nossa, que tipo de garota você acha que eu sou? Eu acho que você é a melhor garota do mundo. Não. Não. Pegou ela, eu não pude... Tá, tá, vai ficar tudo bem. Pode pilotar? Não, não tá ligando. Beleza, sobe aí. Temos que chamar a cavalaria, não há tempo a perder. Não, eu não vou abandoná-la. Brian, não podemos salvar a Lisa sozinhos, não seja burro. É estupidez não tentar salvá-la agora. A formiga não a matou. Esquece isso, cara, somos só dois otários não, que... você deveria se arriscar. Ou você chama a sua preciosa cavalaria, ou vira homem e vem comigo. O que tem naquela direção? Cavernas. Cavernas. São frias e escuras. Perfeito para uma colônia de formigas gigantes, não acha? Vamos lá! O que vai fazer quando chegar lá? Não sei, vou pensar em algo. Cara, não somos o erradicador. Não somos, não. Nós somos mais espertos que ele e é por isso que vamos salvá-la. Droga, cara. Tá, não deve ser o pior jeito de morrer. Obrigado. Tá, tá. Se o céu não estiver cheio de cerveja e mulheres, eu vou te matar! Aqui!
Quer mesmo fazer isso? Imagina se a Scarlett Johansson estivesse lá. Mas ela é a Viúva Negra, cara. Ela pode cuidar de si mesma. Tá legal. E se você fosse o Hulk? Fala. E nós entrássemos lá pra resgatá-la, estilo Vingadores. Bora! Nossa, mas que loucura. Eu sou o Hulk, né? Você é o incrível Hulk. Sou. Uau. E agora? Eu sei lá. Parecem as minas de Moria. Por ali. Sério? Sério. Deve ter sido um pássaro. Que viagem. A gente saiu do Jurassic Park e foi pro Alien, cara. Se minha vida tem que ser um filme, por que não pode ser a Garganta Profunda? Piada sem graça. Como é que mulher pode ser sem graça, cara? Parece que elas mantêm os corpos vivos para alimentar os filhotes quando nascerem. Por que estão brilhando? Achei! Você vai ficar bem, Lisa. Por favor, acorda. Estão vindo. Vamos sair daqui. Você é aquele cara do vídeo. É mesmo, o Doutor Fantástico, Brown, sei lá o quê. Doutor John Renard, sim. Embora eu esteja repensando minha escolha de profissão. Tem uma vaga na lanchonete da minha mãe. Rápido, não temos tempo. Não, eu não vou deixá-la aqui. Você nunca vai conseguir abrir isso sem ferramentas especiais. Agora vamos! Me ajuda! Cara, a gente tem que ir. Não temos escolha. Senão a gente morre e ninguém se salva. Agora! Eu vou voltar pra te salvar. Eu prometo. Devemos ter cuidado com as armas sentinelas. Presumo que viram o meu vídeo, o que significa que elas foram ativadas. A gente viu, era o jogo que o Brian estava jogando. É, usamos as armas para erradicar os primeiros 8 lotes. Mas elas fugiram antes de chegarmos ao 9. Isso é bom, mas é com o 9 que temos que nos preocupar. A capacidade de pensamento crítico delas significa que logo montarão um exército. Mas tem armas sentinelas automáticas por toda parte. Se ficarmos no caminho, nossas vidas estarão em perigo. Esse é um mapa das áreas com armas sentinelas. Vão precisar para não serem destruídos por balas calibre 50. Ótimo. Então, além das formigas gigantes, agora temos que ter cuidado com as metralhadoras robôs. Esse dia fica cada vez melhor. Você mencionou umas armas especiais no seu vídeo no YouTube? Sim. Temos armas pessoais experimentais que são capazes de penetrar na carapaça das formigas. Não sei se perceberam, mas são quase indestrutíveis. É, nós percebemos. É outra de suas modificações científicas? Na verdade, não. As formigas são criaturas resilientes. Nós só combinamos o DNA delas com DNA alienígena para que ficassem gigantes. Ah, só isso? Onde elas estão? As armas experimentais? Estão no edifício Bradley. Eu só preciso de um minuto para recuperar o fôlego. Não temos tempo para isso. Na verdade, temos um pouco de tempo. As formigas trouxeram aquelas pessoas para alimentar os filhotes, coisa que não podiam fazer até agora. Eu não sei onde conseguiram o etanol, mas agora que os ovos foram fertilizados, eles vão nascer e se alimentar.
A colônia vai crescer e logo irá para a fonte mais próxima de presas. A cidade. Quanto tempo? Pelo menos 30 minutos. Não tem como desligá-las? Uma chave de segurança, sei lá. Garoto, elas não são robôs. E como as controlariam numa batalha? O quê? Batalha? O intuito do projeto não era a criação de armas. E por que mais você criaria formigas gigantes? Para nos defender. Sabia que uma mosca voando em direção a uma teia de aranha é equivalente a um F-16 em direção a uma teia de tamanho relativo? A velocidade Mach 1? Um colete à prova de balas não é nada perto disso. Combinamos o DNA alterado da formiga com o DNA da tarântula com a intenção de salvar vidas. Espera, há quanto tempo esse experimento existe? Desde a década de 50, quando o meteorito caiu na cidade Bafo de Lagarto. Minha nossa, existe uma cidade chamada Bafo de Lagarto? Vocês têm que chegar a Bradley. São jovens. Conseguem fazer isso a tempo. Se pegarmos as armas, talvez possamos dar fim nesse lote. Mas o lote 10 será o lote perfeito. 10? Você não aprendeu nada com o que aconteceu hoje? Você é um cabeça dura mesmo, tá sabendo? Erros acontecem quando novas tecnologias são inventadas. Mas o preço que pagamos é justificado pelas vidas que salvamos. Diga isso aos nossos amigos que vão virar comida de bebê formiga. Já chega. Temos que salvar a Lisa. Olha o tamanho daquela coisa! Não, Buffy, corre! As armas sentinelas vão acabar com a gente por aqui. Ele disse que os protótipos estão nos fundos. Vamos? Espera. Estilo ninja? É. Por ali. Espera. Para. Olha, eu pensei que ele tivesse dito onde elas estavam. Eu não estou entendendo. Ele não marcou nada aqui. Eu já entendi. Ele quer que a gente morra tentando pegar essas armas. Ele ama essas formigas mais do que a raça humana, Brian. Espera aí. Talvez não tenha protótipo de armas nenhum. Vamos ver, pelo menos. Só faltam 20 minutos. Como é que a gente vai passar por aquela coisa? O que você está fazendo? Brian! Tá emperrada. Como você... Precisamos correr. Droga. Ah, droga! Cadê as armas? Como é que eu vou saber? Começa a procurar. Vazio. Continua procurando. Não tem nada aqui, cara. Não desista. Essa ideia é ridícula. Estão todas vazias. É. Olha, tem mais uma. Cara!
cara, vem ver, tem cerveja. Agora não. Tá bom, então. Talvez as armas estejam ali. Pode ser, não tem nada aqui. Escuta, fez tudo o que pôde, mas os ovos vão eclodir antes da gente voltar. Se desistirmos agora, não só eles vão virar comida de formiga, a cidade inteira também vai. Não, se a gente conseguir avisar as autoridades. Você sabe como isso termina. A volta dos mortos-vivos, lembra? Nos bombardeariam para acabar com a praga. Temos que tentar passar por aquela formiga. Não sei não, Brian, eu... Lembre-se do que o Erradicador diz. Acredite em si mesmo, porque ninguém mais o fará. Tá legal. Então vamos lá. Mas se for pra morrer agora, prefiro morrer com a barriga cheia de cerveja, falou? Tá, mas a gente tem que virar. Ei, tá bom aí? Seria legal tomar essa cerveja que eu tô querendo o dia todo. Ah, tá certo. Aqui. Droga! Brian! Brian? Lucas! Eu achei! Sistema ativado. É uma arma inteligente. Que sorte! Você sabe usar uma arma, né? Eu entendo de muitas máquinas, mas... armas? Só sei mirar e atirar. Modo automático ligado. Carregada e pronta para o uso. Que voz sexy, cara! Eu quero uma! Sistema ativado. Um homem? Por que tem voz de homem? Tá, vamos trocar. Oi, gatinha. Meu nome é Lucas e eu vou ser o seu papai. O que é isso? Cortador a plasma. É com isso que vamos cortar os casulos. Saca só isso! O erradicador ia chorar! É, com certeza. Diz oi pra minha amiguinha! Tanto faz, irmão. A gente é sinistro. É mais pesado do que pensei. Tá machucando minhas bolas. A gente só tem 10 minutos. Nunca vamos conseguir. Cadê as coisas mágicas de filme? Tipo do erradicador, quando a gente precisa? Espera. O que tem aqui embaixo? Oh! Tem duas! É o destino. Preparado? Como nunca. Deixa queimar! Qual é o plano mesmo? Deus, você voltou por mim. É claro que eu voltei. Eu disse que voltaria. Ah!
odeio interromper o momento de vocês, mas... É, vamos lá. Ainda acho que essa é uma péssima troca, cara. E o plano é ainda pior. Boa sorte. Espera. O que vai fazer? A saída é para outro lado. Não vai ter saída se a gente não acabar com elas. Você confia em mim? Confio. Ótimo. É só me seguir. Tá bom. Aí, Veiosa! É isso mesmo! Tô falando com você! Eu sou o Erradicador! Munição acabando. Prepare-se para recarregar. É o quê? Mas ainda não acabou! Não compreendo seu comando verbal. Cospe bala, mata ela! Não compreendo seu comando verbal. Eu comando você a atirar! Não compreendo seu comando verbal. Desligando. Droga! Corre! Espera, por que tá parando? Elas estão se aproximando, vamos logo! Não podemos deixá-las vivas. Eu tive uma ideia. E acho que vai dar certo. Mas e se não der? Fico feliz de ter dito que gosto de você. Que ia funcionar. Eu não sabia. A sorte favorece os bravos. Quem não arrisca, não petisca. Conseguimos. Eu tava tendo o melhor sonho com a minha avó. Ela parecia um unicórnio, cara. Ai. Ai, caramba. Ai. Por ali. Valeu, cara. Muito obrigada. Obrigado, irmão.
Valeu. Espera! O que foi? Preciso do tanque. Ah! É! Não, cara, eu não tô entendendo. O quê? Você preciso não, do você tanque. Você não tinha dito que tinha gosto de gasolina? Tem, por isso preciso dele. Ah, tá bom. Cara, promete que vai ter cuidado? Prometo. Por ali. Valeu, cara. Voem pra liberdade, meu povo. Sayonara. Ah, sério? Já tá ótimo. Eu voltei aqui por você. Por favor, Lucas, me tira daqui. Por quê? Você é um otário, meu amigo. Sério, Lucas, você tem que me ajudar. Ah, tenho? Tem certeza disso? Você consegue. Eu acredito em você. Nossa. Eu consigo fazer isso. Você tá bem? É, acho que tô. Pois é, vagabunda! A gente venceu! Porque você é feia e burra! E somos mais espertos que você! Você é feia! Ryan. E a gente é esperto! Ryan. Você! Ryan. Vamos! Isso! O que foi? Eu não sei. Estamos dando ré? Chumbo. Não compreendo seu comando. Qual é o seu problema?
Não compreendo seu comando. Atira! Verbal. Cospe bala! Não compreendo seu comando verbal. Só dirijo. Escuta aqui, sua vaca. Só tem uma rainha aqui. E não é você e nem a formigona ali. Carregada e pronta para o uso. Mirar no alvo e eliminar. Preparar para disparar. Toma aí. Prometo contar pra todo mundo que você é o melhor piloto do circuito. E eu nunca vou duvidar da sua supremacia. Esqueci. E, a partir de hoje, só vai me chamar de Lucas, o Erradicador Dickens. Tá bom, só me tira daqui. Tá ótimo pra mim. Rápido, temos que sair daqui. E quem é que vai queimar tudo? Vai, salve sua vida. Eu salvo o resto de nós. Vai, sai logo daqui. É tudo ou nada. Essa é pra você, Brian. Vocês vão queimar. Aí, gente, vocês viram aquelas formigas gigantes? Cadê o Lucas? Acho que ele tá lá dentro, cara. Eu ouvi um barulho. Cadê o Lucas? Ele me salvou. Ficou lá pra destruir os ovos. O quê? Não. Tá cheio de líquido inflamável. Se você entrar, vai morrer com ele. Tá me ouvindo? Ele não ia gostar disso. Lucas! Lucas! Tim, você tá vivo, graças a Deus. Ele só tá vivo porque o Lucas salvou ele. Ele ficou lá pra destruir os ovos. Isso é verdade? Eu não queria que fosse, mas ele salvou todo mundo. Sai da minha frente. Espera, o que vai fazer? Deixa comigo. Já vou. Aí, cara, posso beber essa? Ah, claro. Valeu, irmão. Ih, valeu. Obrigado por ter me salvado, cara. Nunca vou me esquecer. Nem eu de você ter salvado meu irmão e toda a galera. Você é o campeão mesmo, Dickens. E você é o melhor piloto do circuito. E nunca vou desafiar sua supremacia. Porque eu sou quem, Tim? Porque você é o Lucas, o Erradicador Dickens. É isso aí. Mas depois disso, pode me chamar só de Lucas. Tá. Isso foi meio estranho. Mas o dia inteiro foi estranho, então tanto faz. Isso foi muito corajoso, Craig. É, eu acho que foi sim. Tem que ter culhão pra isso. Hum.
acho que você merece isso. Valeu. Estão ouvindo isso? Pelos poderes de Grayskull, o que é aquilo? Típico. A polícia sempre chega tarde demais. Não é a polícia, Brian. Então, quem é? Olha só, o Erradicador! Tá legal! Nossa. E aí, garotos? Fiquei sabendo de uma bebedeira aqui no deserto. Pensei em dar uma passada. Tá tudo tranquilo? Tá tranquilo. Tranquilíssimo. Tá muito tranquilo, cara. Muito tranquilo. Acho que está tranquilo. Parece que vocês sabem mesmo o que é dar uma festa. E aí? Alguém tem cerveja? Aqui está, senhor. Pode ficar com a minha. É muito cortês da sua parte. Saúde, cavaleiro. Preparados? Como nunca! Deixa queimar! A maldição das formigas gigantes. Elas 001X, formigas inteligentes.